Bueno, bienvenidas y bienvenidos a todas y a todos. Bem-vindos todos a esse segundo Cibercafé da Rede de Cultura da Delegação de Cidades Educadoras para a América Latina. Nesta ocasião, vamos tratar sobre as políticas culturais dos governos locais. Antes de passar a palavra à diretora da nossa delegação, Laura Afonso, eu vou esclarecer algumas questões técnicas. No Cibercafé, nós temos interpretação simultânea. Sobre a base da tela, vão encontrar o mundo. Devem clicar nele para encontrar as duas línguas, português e espanhol, e podem escolher a que vocês queiram. Durante a conferência, vão poder utilizar o bate-papo para fazer perguntas ou contribuições. Vamos iniciar esse Ciber com a palavra da Laura Afonso, a nossa diretora da nossa delegação para a América Latina. Boa tarde a todos e todas. Muitíssimo obrigado por nos acompanharem nesta tarde, neste Cibercafé da Rede de Cultura de Cidades Educadoras. Hoje temos uma convidada muito especial, vou apresentar agora há pouco. Temos aqui na tela, que podem ver. Primeiro, quero tomar um minuto para lhes contar que a Rede de Cultura é uma das redes temáticas da Delegação para a América Latina da Associação Internacional de Cidades Educadoras. Esta rede é um grupo de cidades a quem interessa e escolheram a cultura na cidade como um tema de interesse para trabalhar com outras cidades. O que nós fazemos é desenvolver esses cibercafé que continuam depois abertos, em aberto, com fóruns de debates e trocas entre as cidades que participam. Bem-vindos, bem-vindas a este Cibercafé. Esta rede de cultura está baseada em um dos princípios de cidades educadoras, é o princípio número 4, que fala do acesso à cultura. Eu vou ler o princípio para que nós tenhamos bem na mente para depois a conferência. Diz assim: a cidade educadora promoverá o direito à cultura e à participação de todas as pessoas, sobretudo dos grupos em situação de maior vulnerabilidade na vida cultural da cidade, como forma de inclusão, promovendo o sentimento de pertença e de boa coexistência. Para além da fruição dos bens culturais, esta participação cultural incluirá o contributo que todos os cidadãos podem dar para uma cultura viva e em mudança e o envolvimento da sociedade civil na gestão de equipamentos e iniciativas culturais e cidadãs. A cidade educadora estimulará a educação artística, a criatividade e inovação, promovendo e apoiando iniciativas culturais, tanto de vanguarda como de cultura popular, como meio de desenvolvimento pessoal, social, cultural e econômico. Esse é o princípio número 4 da nossa carta. Isso é o que nós vamos aprofundar no dia de hoje, por isso temos a nossa convidada especial, muito especial, que teve a distinção de nos acompanhar. Está aqui conosco na prefeitura, e o nome dela é Maria de Los Ángeles González, nós chamamos Chique González. Ela é advogada, é gestora cultural, é assessora de infâncias, é docente e é conferencista. Somente é assessora de infâncias do Centro Cultural Kirchner, da cidade de Buenos Aires. Ela é doutora honoris causa, título otorgado pela Universidade Aberdeen, da Escócia, pela sua contribuição à educação e aos direitos humanos, foi em 2012. Peço a todos que tenham os microfones em silêncio para nós ouvirmos melhor. Agradecemos que silenciem os microfones para gravar com tranquilidade e que depois também vocês possam ouvir a conferência. Muito obrigada. Apresentando a Chique. Ela também recebeu o título doutora honoris causa pela Universidade Nacional de Rosário. Foi secretária de Cultura e Educação da Municipalidade de Rosário, foi ministra de Inovação e Cultura da província de Santa Fé, é a criadora do Tríptico da Infância da cidade de Rosário, Ilha das Invenções, Jardim das Crianças,
e Chácara da Infância, o Tríptico da Imaginação da Cidade de Santa Fé, o Molino e La Redonda, a Plataforma La Vardem e a Faixa do Rio em Rosário, e de mais de 20 programas culturais. Recebeu prêmios pela trajetória internacionalmente, foi júri de prêmios nacionais, regionais e provinciais, possui muita produção teatral, como atriz, diretora, autora de mais de 30 peças de teatro, foi professora de atuação, direção e pedagogia teatral em escolas de teatro públicas e particulares, também professora em bacharelados universitários e disciplinas de graduação e pós-graduação, e ela é a nossa Chique Gonçalves. É muito difícil fazer um resumo em um parágrafo, porque ela tem uma trajetória muito grande. É a moderadora desse painel, vai ser a Patrícia de Beer, ela nos acompanha, ela é jornalista e locutora nacional. Desde 1985, ela conduz programas de rádio, onde difunde música e cultura da cidade. Trabalhou em diferentes rádios de Rosário, AM como FM. Também participou de experiências gráficas digitais e em televisão, sempre vinculadas à cultura e a espetáculos. Atualmente, ela trabalha na Rádio Universidade de Rosário, em programas como Radioatividade e Happening, espaço cultural de produção própria, que sai nos sábados na Rádio de Universidade Pública de Rosário. Muito obrigado, Patrícia, por nos acompanhar hoje. Em primeira fila, temos o representante da cidade de Curitiba, Eliennerson Bucher, vai nos trazer a experiência da Secretaria de Cultura da cidade de Curitiba. Ele é professor de Sociologia com graduação em Ciências Sociais, coordenador e gestor executivo do Comitê Intersetorial de Cidades Educadoras, Secretaria Cultural Municipal de Educação, e ele é assessor também do gabinete, ele é conselheiro do Conselho de Cultura da Associação Comercial de Paraná, membro efetivo e acadêmico da Academia de Cultura de Curitiba, ele é pesquisador da área teoria sociológica e política, diretor cinematográfico e criador do curso de cinema de Centro de Língua, Ciência e Cultura da Universidade, criador e professor do curso de ópera anima.com do Instituto de Curitiba, consultor cultural do God Institute. Ele também trabalha em projetos audiovisuais na televisão, como criador, produtor e apresentador de programas de cinema federal. Atualmente, hoje, está conosco. Bem-vindo, Nelson. Passo a palavra à Patrícia para que ela comece este Cibercafé. Muito obrigada a todos e todas. Muito obrigada, Laura. Boa tarde a todos e todas. Boa tarde a quem está no Brasil, México, Santa Fé, em muitos lugares, e que estão aqui virtualmente, estão escrevendo já no bate-papo desta reunião. Boa tarde a todos, é um prazer estar aqui. Muito obrigado à delegação da América Latina de Cidades Educadoras. Muito obrigado, Laura Alfonso, a diretora, porque nos convidou para moderar essa palestra, a Silvina, pela assistência e também representação da mídia e dos jornalistas, da comunicação que nós fazemos, estamos nos fatos culturais e tanto falamos sobre as cidades educadoras, cobrindo diferentes atividades que estão se fazendo na nossa cidade, que é Rosário. Então, muitíssimo obrigada, eu agradeço o convite. Laura falava sobre o princípio 4 da Carta de Cidades Educadoras, o direito à cultura, do que estiveram falando e debatendo há 2 meses, e hoje as políticas culturais dos governos locais, que vamos tentar falar sobre isso com Chique Gonçalves e compartilhar a experiência da cidade de Curitiba. Chique, para quem não conhece ela é uma trabalhadora da cultura, ela é quem pensa a cultura para uma cidade e para uma sociedade que se transformou ao longo dos anos e que também foi replicado na província de Santa Fé e também agora trabalhando no âmbito nacional. Ela pode unir os símbolos e fatos culturais e colocar
perto das pessoas e convida as pessoas a brincar, aos professores e a quem faz e projeta as políticas públicas. Como falou Laura, ela é advogada, estudou direito de família e ela também é atriz. Ela vem do ramo do teatro, do diálogo teatral, do cenário, e desde esse âmbito, desde o SEC, é que começou a pensar nessas políticas públicas, culturais, e levou, e fez, planejou e organizou. Estamos falando de uma nave lá do Rio, é um galpão, no começo da década de 90, que começou a fazer isso. Foi o ponto de partida para aproximar as políticas culturais aos rosarinos. Quando falamos do SEC, falamos da CHIC, temos que pensar com olhos de criança. Aquele ícone que permitiu nos perceber as coisas de outra maneira, nos encontrarmos de outra maneira, de ver a cidade de outra maneira, de ouvir as crianças de outra forma, abrindo a participação às escolas, aos professores, às famílias, e dialogando entre eles e com eles, nesse projeto que se transformou na cidade das crianças. Em um convite, eu me lembro da primeira quarta-feira, que foi convidar para brincar na cidade, no trabalho, na aula, para conviver brincando, rindo, nos divertindo. E lá, Chique fez muitas equipes que depois continuaram trabalhando ao longo do tempo. E eu pensava nos dispositivos lúdicos da Chácara da Infância, das casinhas, da Ilha das Invenções, esse conceito do tríptico da infância que levou à província de Santa Fé, com aquele circo que ia pela cidade e por diferentes povoados, a Companhia da Meia-Lua. Também pensava, eu estava pensando no projeto que também foi replicado em Santa Fé, com o tríptico da imaginação. Também, claro, que houve um congressinho das crianças, onde as crianças começaram a falar, e eram crianças do país todo, porque, e chegavam ao país porque estava se fazendo no Rosário Congresso da Língua Espanhola. E Chique fez um outro congresso onde estavam as crianças, e eles estavam inventando palavras, frases, discutindo com os adultos, dando as suas conferências e as suas palestras nesse cenário, enquanto também estava acontecendo e dialogando os intelectuais sobre a língua espanhola. Chique fez esse marco participativo, criador e inovador, onde pôs a dialogar as crianças, o teatro, a cultura e os vínculos sociais. E desde aquele começo, começou um desenho de um acesso à cultura para todos e todas, fazendo as bases numa cidade educativa que abria portas, que revisava a sua história, que via educação artística participativa, inclusiva, e dessa forma, durante muito tempo, nós saímos brincar à rua, para ter brincadeira e nos parques, no parque, por exemplo, no Parque Nacional Bandeira e com os galpões da faixa do Rio. Conhecer a experiência cultural de Rosário é ouvir Chique Gonzalez e o cruzamento de disciplinas artísticas que ela pesquisa todos os dias e que nos conduz todos os dias a melhorar o convívio em uma cidade que ajudou a se ouvir e a respeitar as diversidades. Cultura como direito para todos e todas, nos educando em liberdade, sem perder a ternura e sempre com olhos de criança. A Chique vai ser quem vai conversar conosco nas cidades educadoras sobre políticas culturais dos governos locais. Verdadeiramente hermoso. Porque foi testigo. Bom, ela foi testemunha de tudo isso. Boa tarde a todos. Eu não tenho nada mais que agradecer, devo agradecer. Primeiro, a Instituição Internacional das Cidades Educadoras, a Rede Latino-Americana, especialmente a de Cultura,
que vem desenvolvendo esse olhar sobre as cidades e que tanto nos interessa, sobre as cidades e sobre as aprendizagens. Aprendizagens a alta escala, em alta escala, Laura Afonso, quem está como responsável de tudo isso, Silvina Ortiz, Ana Laura Pompei, a Múmia Patrícia Gilbert, a Nelson Bucher, são quem está nessa tarde, nessa espécie de cibercafé, digamos, esse lugar de encontro, de pensamento, lugar de experiências, de práticas coletivas. Eu sempre começo fazendo uma citação, que é a forma que eu encontro para quebrar o medo do diálogo. E este é o final de tão conhecido dessa área, que são as cidades invisíveis de Intero Calvino. Um tal Marco Polo, um veneziano, que chegou na China e conhece o Kan, imperador de todos os imperadores. Não sei se é uma lenda ou se é mesmo um fato histórico, mas isso tá, segundo o livro das cidades portais, das cidades de aranha, que atrapa a cidade de lixo, e que não era uma ou era outra, se encontra no final. E Marco Polo diz ao grande Kan: sim, sim, você me mandou e eu conheci todas as cidades, mas não conheci a cidade do inferno. E que termina o livro assim: o grande Kan, o inferno dos ricos, não é algo por vir. Tem um que já existia antes aqui, é o inferno que habitamos todos os dias e que nós costumamos fazer estando juntos. Tem duas maneiras de não sofrer com este inferno. Primeiro, é muito fácil para todos, que é aceitar o inferno e voltar e fazer-se parte dele, até o ponto de deixá-lo. A segunda é arriscada e pede aprendizagem contínua, busca o saber de quem e quê. O inferno não é inferno. E sobretudo, principalmente fazer e deixar, saber deixar espaços. Vocês vão ver a última parte, que não é encontrar a ideia transformadora, genial da cidade, mas também fazer com que mude, que durem as mudanças políticas, as pandemias, deixar espaço, construir, deixar um espaço vivo para que as novas gerações possam seguir esse espaço e possam seguir habitando. Essas são as cidades invisíveis. O primeiro assunto que eu vou tratar aqui é uma homenagem conceitual das cidades educadoras. Eu não sei se chegou o momento. Eu gosto muito da filosofia e do direito, são os dois cursos que eu fiz, e me interessa muito o enfoque de cidades educadoras, que muitas vezes foi reduzido a planos e programas educacionais em uma cidade. Isso é muito importante, é importantíssimo, mas numa cidade educativa, e a carta que nós estamos lendo no ponto 4 dessa carta tem muito mais coisas. A reorganização da carta original de 2004, um dos títulos fala e agrupa 8 itens cada um em 13 itens. Um é a participação e o direito às cidades. É um direito humano o que eu vou falar. E o segundo é a mistura da cidade com a possibilidade de um cruzamento, de aceitação do que é diferente, de inclusão e de maceração dos conflitos muito profundos e que não podem ser reduzidos a uma uniformidade. E a terceira, de muita importância, é a cidade como lugar em que produz maior quantidade de símbolos. Podemos pensar na Argentina, nos lenços que usam as mães da Praça de Maio, que é um símbolo, símbolo mais alto que se criou nos últimos 30 anos,
esses lenços das mães da Praça de Maio, para que vejam que maneira os espaços públicos, o espaço das cidades e de todos, deu nascimento a um símbolo. E quantos símbolos nasceram em Rosário? Uma pretensão estratégica de fazer com que a cidade olhasse o rio e dar volta 180 graus, dar um giro de 180 graus, criar uma visão pública, desde a universidade até o que nós chamamos de praia da Florida. Isso é muito fácil pensar numa orla cultural e pública, onde todos os setores fossem espaços culturais de convivência, onde tudo fosse gratuito, ou que custasse menos do que uma passagem de ônibus da cidade. São questões conceituais. Que, à medida que nós falamos de educação, não podemos falar de educação formal ou não formal e as diferenças que existem enquanto ao ensino. Se nós não pensarmos e reconhecermos que a participação, a criação cidadã, o direito à cidade, o direito, podemos chamar também, que é simbólico, e a criação simbólica, o direito a ter um relato histórico que nos vá identificando como seres humanos. Então, as aprendizagens mais importantes que podem ser feitas ao homem e à mulher com as infâncias e as adolescências num país se tratando de democracia. A homenagem e a realidade devem estar apoiadas por essa ideia na mais profunda epistemologia do que é uma aprendizagem, que está apoiada no espaço, no tempo, no corpo e mente unidos dos cidadãos e das cidadãs, os objetos que nos une, a arquitetura, nos passeios, nos espaços, no relacionamento completo e profundo que sucede sucessivamente entre a natureza e a cultura, que está feita de movimento, de ações e de transformação política, poética, do conjunto da população. Eu não estou falando somente, depois eu vou falar também dos governos locais. É quando a aprendizagem se faz através do tempo e do espaço, se materializa em corpo e mente, também vai se refletir na natureza e na cultura. Quando a aprendizagem se considera como uma ação transformadora, Freire, Gilberto Freire, em homenagem aqui ao nosso colega de Curitiba, Nelson Booker, nós estamos falando de uma epistemologia. Eu diria que o primeiro item é homenagem à cidade educadora, todos que a construíram desde os anos da década de 90, para chegar a esse quarto ponto que a Laura leu e que também a Patrícia mencionou, o quarto item da carta que se refere à cultura. Principalmente o que diz a carta sobre o direito à cultura, o direito, como foi muito bem dito, para poder usufruir dos bens culturais, porque a criança já nasce numa cultura. Não é que nós temos que acessar a cultura ou elevar-se à cultura. Sim, usufruir dos bens culturais, porque a criança que nasce na cultura já fala assim, já se comunica assim, já desde a pobreza, mas vai conhecendo outro corpo. Recebe o alimento da mãe, do seio da mãe, o balançar dos homens, aprende a falar, aprende a brincar, aprende a se locomover. Isso é a cultura? Por mais que esteja em condições de desvantagens, portanto, eu não penso muito no direito à cultura, mas como diz nesse artigo 4º, eu acredito em usufruir dos bens culturais. Nessa tarde, eu queria acrescentar o item 2, em homenagem ao tempo e ao espaço de aprendizagem das cidades educadoras. E esse item 2, depois da pandemia que todo mundo viveu,
Depois que os grandes prêmios Nobel vinculados com as teorias políticas e com as ciências naturais, como uma mulher de 82 anos, sueca, no ano 2009, que fala dos bens comuns, temos que considerar também, e relacionado com a cultura e com a sociedade, os chamados hoje direitos ambientais. Está na Constituição que está sendo discutida para ser aprovada em Chile, é a primeira Constituição do mundo que está dando à natureza a capacidade de ser sujeito de direito. Vocês sabem que sujeito de direito nas leis, na Constituição, são as pessoas? Ou são as entidades, a SRL, as sociedades anônimas, as sociedades limitadas, as associações e nada mais? Quer dizer, que do Rio Ganges, esqueçamos da Constituição, mas pensemos na Corte Suprema, que está indo aos tribunais para declarar sua impossibilidade de gerar vida e cultura como sujeito de direito, ou o que faz o Chile. Aquelas espécies que estão desaparecendo, as zonas naturais que são super exploradas, que diminui, reduz a nossa qualidade de vida e que vão passar a ter direito através dos homens, mas que vão ser titulares de direito da terceira, de terceiras gerações. Portanto, o ambientalismo integral, que ainda não é o que acontece, que ainda não está ligado ao social, mas está, é biossocial, porque se alguém não tiver água na cidade, uma cidade da América Latina, tem um problema social, mas também tem um problema ambiental enorme. Então, nós estamos falando de um ambientalismo biossocial, estamos falando também de uma sustentabilidade que não consiste em ver quem coloca o dinheiro, quem investe nessa obra pública, mas nas obras públicas, a sustentabilidade tem outro dinheiro. Os ministérios ou as secretarias deveremos ter gabinetes ou secretarias transversais para que possamos fazer a inclusão do social, do econômico, do cultural e também do ambiental. E também isso tem a ver com o sustentável tem a ver com a comunidade de quem tem terras, planetas, deixar terra e planeta para as gerações futuras. A natureza já diz como objeto de direito e a soberania alimentar. Soberania alimentar é outro ponto. E este prêmio Nobel dos bens comuns que diz a agricultura teve problema de incesto, que não poderíamos ter relações entre pai e mãe com os irmãos, por que haveria, então, uma doença, trairia uma doença no sangue, poderia terminar com a própria espécie nesse caso? E com a alimentação, deveria ter um novo tabu do século XXI, deixando de que a alimentação básica dos povos e das comunidades não seja uma mercancia, e sim que seja um sustento, que seja um recurso, que é o que vai sustentar os homens na sua capacidade de realização pessoal e social. E esse, ou seja, que o alimento se convertiria, se transformaria em algo soberano e ninguém poderia colocar preço nem avançar sobre isso, salvo as comunidades que estivessem cultivando com hortas comunitárias, fazendo sua própria cultura da pecuária para chegar a ter os seus próprios bens. Isso não é um começar para uma vez só. Já está funcionando e está como alvo do milênio. Temos que caminhar e estar cerca disso. Principalmente uma nova dimensão dos seres humanos perante o ferricídio, onde o homem, a mulher e as infâncias, as adolescências
as culturas não são mais o renascimento, a medida de todas as coisas, não são as salvadoras de tudo, nem quem vai lutar, fazem parte desse mundo que é o planeta. Fazer parte quer dizer mudar a cabeça sobre as práticas sociais nas cidades, agora mais do que nunca. Isto dito nos leva a resolver o problema das cidades, que é o tema 2. As cidades são apaixonantes. Os rosarinos fariam qualquer coisa no mundo por ir a uma cidade com sede de cidade, de caminho, de cidadania, de compromisso, de convívio, de criação, de coração, de colaboração, de cultura, de corpo, de consequências e tantas outras coisas que podem definir. São tempos muito difíceis, impossível generalizar sobre as cidades, porque se há uma coisa que é muito particular e do que não se pode apagar são os relatos históricos, são as migrações, os diferentes grupos que dialogam entre si, porque vão lutar entre si. Estamos vivendo tempos difíceis e há uma ruptura evidente do entre você e eu, entre as comunidades, entre as formas de convívio, entre a arte e a ciência, entre os cruzamentos e o encontro. Há uma presença difusa da diversidade pelo trabalho das corporações. Há um mundo industrial que as grandes corporações estão reciclando para fazer lugares belos, para onde terminam indo turismo, não conseguem ser incorporados pelos povoados que devemos buscar nos mercados, nas ruas. Nas cidades vivem problemas de violência muito grande e também problemas de uma sociedade encantada pelo Estado, pelos partidos políticos, que em alguns casos acumulam decepções. O rancor é perigoso na política. O rancor deveria ser trocado pela aceitação do conflito e do paradoxo, conflitos enormes e paradoxos. E de que maneira resolver esses conflitos? A pandemia nos separou do tempo, nos deixou confinados em um momento. Sentimos que nós e o tempo, que estava naturalizado em nossas vidas, como as crianças, que eles vivem no presente, mas nós não vivíamos no presente. Ao nos separar do tempo, modifica-se o espaço. Ficamos sem espaço público, ficamos fechados onde podíamos. E isso tudo fez com que modificássemos. Eu posso afirmar com alguma generalidade, porque estudei muito, fez com que nos separássemos dos nossos projetos de vida urbana, que tivéssemos outro conceito do trabalho, alguns desejando, mas outros não querendo dar vida. Até as publicidades dizem, pelo momento que vamos viver, que o sorvete não esteja quente e o café não esteja frio, até as publicidades dizem isso, não? Porque por 4 dias malucos é que vamos viver, temos que nos divertir, mas divertir-se é uma coisa muito mais aprofundada do que o que vocês entendem. Se divertir e ter filhos é pôr em jogo a nossa capacidade de criação. Estão em crise as nossas identidades humanas. As pessoas não sabem se é alguém ou algo, não sabem se pertence a um coletivo, ou esses coletivos são diluídos e desaparecem. Se desaparecem os coletivos, há um sentido de solidão. As cidades não se podem percorrer.
por razões de contorno e disciplinar, por razões de violência e de insegurança, muitos cidadãos do mundo pedem mais policiais, mais controle, diria Foucault. Mais controle das coisas más das pessoas. As pessoas querem fazer violência por mão própria, pedem constantemente um disciplinamento das nossas vidas, e principalmente falando em cultura. Há pouco desenvolvimento simbólico, há pouca criação simbólica nova, porque para que haja criação simbólica nova, devemos pensar isso tudo que eu estou falando, pensar em objetos, em prédios, em músicas, em palavras, em portos, que danças, em formas de fazer amor, em comidas. Isso tudo está muito mais digerido na supressão do corpo do outro, se queremos um símbolo. Está muito mais digerido na tristeza e na falta de projetos que nos símbolos que a cultura nos traz. O terceiro ponto, então, é o ponto central dessa palestra, que é qual a função das políticas culturais dos governos locais. Primeiro, reorganizar o público, ter muito claro que nós estamos vindo de anos em que temos proibido o público, que nos afogamos baixo as máscaras, que as praças estavam fechadas, não em Rosário. Rosário nunca teve grades nas praças. Mas reorganizar o público é reorganizar o bem comum, o patrimônio comum, que não é o que diz o Código Civil que se deixa aos filhos em herança, mas todas aquelas ideias, valores, coisas, magia, pensamento poético, que levamos à nossa própria vida. Reorganizar o público é reorganizar aprendizagem, encontros, é criar uma escola de democracia, é criar educação de todos, por atenção à arte e desenho, não porque todos tenhamos que ser artistas, mas para que ninguém seja escravo e indiscriminado pela arte, não para que todos sejamos artistas, mas para que ninguém seja escravo. Por quê? Porque a arte somente pode se manifestar através do sentido e do simbólico. Tudo o que você vê num cenário, tudo o que você ouve das músicas que mais te movimentam são metáforas, são símbolos. São ícones dos sentimentos, dos comportamentos, das críticas, ou seja, são campos que trazem uma produção simbólica e que também o jornalismo pode fazer, quando é um bom jornalismo, quando não mata com a palavra, quando não mata com a mesma imagem, é o que eu chamo cadeia nacional. Não é a cadeia nacional, é que todos os canais tenham a mesma foto de uma pessoa matando a mesma pessoa, o mesmo vídeo, o mesmo enfoque. E o que me importa, o que me interessa é que matou alguém e que foi roubado porque deixou, por exemplo, mal o carro, há coisas piores. Mas não está dentro dos direitos e das coisas da democracia matar alguém, mas eu dei 25 anos, ministrei aulas de teatro e no mesmo lugar, vendo os mesmos corpos, com as mesmas pessoas, com os mesmos gestos, com a mesma supressão, onde cai o mesmo corpo, em 8 ou 10 canais de televisão à mesma hora. Te faz pensar que é um gênero, que isso não é a realidade, que é um gênero televisivo, que é uma deformação da construção da realidade. O que tem que fazer os governos locais? Lutar com as comunidades pelo direito à cidade e também por uma lei de cultura, porque devemos dizer que há 3 tipos de direitos numa Constituição ou nas leis. Uma de primeira geração, que são para as pessoas,
como já sabem, há um grande debate em políticos que roubam as bandeiras de verdade à esquerda para trazer a direita, mas na verdade o que querem não é comunidade para as organizações sociais, não querem organizações sociais, não Estado, não querem, para que o sistema de consumo e de livre troca seja o que tem mais valor. Esses direitos têm muitos conflitos, eu vejo na própria família, esse conflito está entre ser feliz, entre ser livre, e se comprometer, se envolver com o outro. Exercer uma vinculação social, ou seja, ser completamente livre, embora isto faça com que você marque profundamente o seu relacionamento com o outro. Os direitos de segunda geração são os sociais, a saúde, a educação, o trabalho. Eu quero dizer que nunca houve direito à cultura. Esse direito não inventam os governos locais, mas a Argentina nunca teve um ministro de cultura, nunca teve uma lei de cultura. Desde 80 que estamos lutando pelo 1% de orçamento, 1% de orçamento para a cultura. Com o qual isso faz, eu digo, que como não temos o direito à cultura, os direitos sociais da segunda geração, por que não pedimos esse direito nas de terceira geração, que são os direitos humanos? Porque a cultura não é um show, ou um museu, ou uma oficina, sem nenhuma identidade, porque parece ser o único que entendem algumas pessoas por cultura. Se nós entendemos como intervenção social, ambiental, econômica, de produção criativa, de transmissão na escola, e principalmente desde o simbólico, o simbólico é o que dá sentido à vida, mas é um direito à vida, o direito. A cultura é de terceira geração. É de terceira geração o direito à cidade, que é como viver em comunidade, viver juntos, o direito a viver em sociedade. O som político, o homem é o animal político, ele é capaz de organizar a sua própria vida sem que haja uma distribuição diferente do poder das diferentes coisas. Não estou dizendo de apagar o voto, mas estou falando das hortas comunitárias, dos grupos de teatro, das bibliotecas populares. Eu estou falando de uma distribuição mais equitativa do poder, mais equilibrado dos vínculos do trabalho, da produção comum, mais equilibrado dos bens que são nossos e não são o que os estados locais dizem que são nossos. Não é o caso de Rosário, para dizer a verdade. Essa terceira geração, direitos ambientais, direitos à cidade, direito à cultura. Direito à alimentação básica. Alimentação é básico para que temos outro vício. Então, direitos ineludíveis. O que é o direito à política cultural para um governo local? Um grande filósofo do direito, começou sendo advogado também, também para o português, não é brasileiro, é português, Boaventura de Souza Santos. Sempre eu amei tudo que ele disse, que, em primeiro lugar, a maioria dos governos nacionais e subnacionais e locais não lutam pelos poderes das pessoas, jogam fora o que é a capacidade das populações e do povo em geral. Eu estou convencida que eu não estou só vangloriando os povos, mas há um verdadeiro um verdadeiro desprezo para os relatos históricos e que possa ver quem somos como nação, quem somos diante do mundo.
Ou seja, uma política pública que todo mundo diz que é responder às necessidades das pessoas, a definição muito barata é essa. Há uma política pública, foi o que eu fiz durante 20 anos da minha vida, bem ou mal, um arco que não te deixa dormir, hein? Então, eu dou certeza, porque cria uma... Deste lado do arco está a necessidade, e eu senti na própria carne isso. Olhar outra pessoa, de dar a outra pessoa, não o que sobra, você que é governo, ou porque você tem um pouco mais que outro, você tem algo mais que comer, e que o outro vai ser sempre um eterno beneficiário, não. Saber o que é viver eternamente sentindo que você é beneficiário de outro é uma forma também de escravidão. De arco, existe uma necessidade no centro e que tem, que leva a intenção, a história de luta e de criação dessa comunidade. E do outro lado, tem as aspirações vulgarmente chamadas de discurso político ou sonhos. Chamado de sonhos, mas não são sonhos. Uma criança pequena vai pensar, ela vai sonhar? Não, há metáforas, mas metáforas muito planas, muito chatas. A aspiração deve ser coletiva, não é individual, é coletiva. Eu quero minha casa própria, não é só eu que quero, eu quero você, todos queremos. É uma aspiração coletiva que eu encarno na minha própria história, com minha própria, meu próprio convivente, a própria pessoa que está comigo, a própria família. É uma aspiração de todos. Eu preciso de um lugar onde morar. Eu aspiro coletivamente. Alba disse, se não buscamos socialmente a comunidade, onde podemos nos unir, então? Não há diferentes. Os diferentes não podem lutar. Enquanto as pessoas falamos uma nova normalidade, por nova normalidade, as mulheres foram discriminadas, as crianças não têm palavras, muitas pessoas que escolhem um sexo, que têm uma eleição de sexo genérica diferente, também são discriminadas. E os idosos, e as pessoas com alguma deficiência, isso são anormalidades? Vamos falar disso. Temos que falar e aproveitar a pandemia, que aproveita os governos locais, para apresentar um novo programa cultural e que não se baseie somente na repetição do que, na réplica do que vem acontecendo. Desde 1919 até dia 10 de dezembro, quando eu recebi um prêmio de honoris causa em março, eu dizia a todos, e digo de verdade, não me copiem o que eu fiz. Não serve que vocês façam o que eu já fiz. Não venham a mim e menos atrás de mim. Não fechem o que já está feito, mas não repliquem, como na televisão, 18 mil vezes em cadeia nacional, os mesmos gestos culturais. Não façam isso, porque depois da pandemia, nós merecemos outro uso do espaço público. Espaço público é um bem comum, é patrimônio, é meio ambiente, é um jogo da democracia, é a base de todos os saberes, é território de luta, recomposição, é mistura, é diferença, é interculturalidade, é inovação. E, como eu digo, essa normalidade é de uma terceira geração e, portanto, teríamos que reformar as constituições de todo mundo. Essa é uma política cultural de intersectorialidade e da aspiração da história, de luta e de criatividade de um povo. A cultura é o grande signo simbólico que não está em todo mundo, que, melhor dito, que está em todo mundo, está em todas as partes. O território deve estar visto num sentido que não é só a significação do que quer dizer. A cultura é dizer, eu estou aqui na Terra para alguma coisa, devemos ir juntos para algum, com alguma meta, e se eu estou sozinha, é junto com outras pessoas. O sentido é para algo e por algo. Nos espera capacitação, treinamento, o encontro, porque aí passa a ter sentido o trabalho.
se não se encontra sem sentido. Eu tinha um tio que me dizia, que dizia e com a concordância de toda a família, eu digo assim com essa seriedade, porque nos reuniu todos e disse, um operário que tinha morrido a mulher dele, que era o amor da vida dele. As filhas não compensavam a morte da mulher dele. Então, ele disse assim, um operário, a vida, ele disse isso, a vida é muito curta e com sentido. Eu pensei, com sentido tudo junto. Se eu estou consentindo nessa vida, é muito profundo, é muito comprida essa vida, não chorem por mim, deixem-me ir embora. E aí, não estou propondo a eutanásia nem o suicídio, como foi esse caso, nesse momento eu não proponho isso, mas eu sinto que a cultura é coisa muito séria, e a nível de sentido, os programas culturais, não só a política pública cultural. A política pública cultural é a complexidade de todos os programas. Então, estamos pensando em que o que deve fazer um governo local? Tentar criar símbolos. Infraestrutura, isso diz na carta, lugares de cidadania, e reconsiderem o social, o cultural, o ambiental, a cultura como planejamento, a cultura como planejamento das cidades, que promovam a participação, a criação e um giro para as verdadeiras aprendizagens. E não o que sustenta a escola tradicional, o triunfo da razão sobre a materialidade. Não. A razão como que nos faz humano. O que somos, então? Um corpo? Ou carregamos um corpo? Não é estranho que Descartes fosse tão amante da anatomia. A cultura que promova o desenvolvimento econômico e que cria indústria criativa das que o Estado cuida. Criar. Há um grande erro com isso da economia laranja. Economia social, economia urbana, é uma forma revolucionária de dar trabalho, mas também de reunir comunidades junto às materialidades do econômico em processos de consumo alternativos ao mercado. O espaço público dos governos locais não devem copiar o mercado. Portanto, as indústrias criativas de desenhos gráficos maravilhosos, designs gráficos, foi desestimulada pelos estados para criar novos circuitos e não para aparecer a um shopping. Devemos criar e ser criativos e nem copiar as construções dos outros. A cultura é conhecimento transversal, não suporta a divisão. Então, Secretaria de Desenvolvimento Social, estamos pensando na pobreza, com os abusos, com as deficiências. A de cultura, vamos pensar nos grandes recitais, nos museus. A do governo, vamos pensar nos conflitos urbanos e a participação. Dessa maneira, podemos intervir numa família 17 vezes no mês em diferentes áreas. Isso é o que a cidade educadora deveria promover, ou não, ou logicamente que deve promover. Devemos pensar numa cidade tangível. Rosário, o que fez para isso? Rosário virou a cidade de frente para o Rio. Se criou muitos problemas com as imobiliárias. Todos tiveram que ir para trás para que as casas também vissem os rios e que tivessem uma vista e que as grades que nos impediam chegar ao rio, nós tivemos que criar infraestrutura onde a infância e a adolescência e a juventude, que nós chamamos de 0 a 25 anos, pudessem estar em relação, estar no centro e trabalhar com toda a orla pública. Então, foi muito bem dito que todos esses
projeto que nós fizemos, o aquário, as ruas de lazer, as faixas do Rio para os jovens, da música, os desenhos, as ações sociais que são feitas aí nesses galpões da Orla do Rio, tudo isso que já foi comentado por ela, e a relação com a natureza no porto fluvial, a explosão que houve do que são as artes contemporâneas e a juventude que chegou a isso. Colocar as crianças e os jovens no centro das políticas culturais, isso é o que fez Rosário, porque era a chave para o espaço público, porque se uma criança entrasse nesses territórios e ficasse apaixonado com essa escola com os parques, o que acontece? Os adultos também iam se apaixonar por esses lugares. As entradas a todos esses lugares são muito baratas, são para adultos e para crianças. Na verdade, é uma cultura entre grandes e pequenos. Não há só uma cultura para as infâncias. Não existe uma cultura especializada em juventude. Há uma cultura que abrange a todos. E nós temos algumas culturas que têm que... A vocação do governo não é criar guetos, alguma coisa para os jovens, outras para os adultos, outras para os idosos, outras para as crianças ou para a juventude. Nós devemos tentar um diálogo para todas as faixas etárias, principalmente entre as infâncias e os adolescentes que dependem dos adultos, e aí poder percorrer toda a cidade. O que o governo local deve entender, e eu vou colocar aqui, acho que eu vou explodir uma bomba nesse momento. Eu já trabalhei muito no teatro, já falaram que eu trabalhei muitos anos no teatro, teatros independentes, e no entanto, quem é o destinatário da unidade temática? Quem é o destinatário da cultura, do projeto cultural de Cidades Educadoras? Quem é o destinatário do projeto cultural de Rosário? São cidadãos, as cidadãs de todas as idades, não os artistas. Você me diria, então você não vai mais dar apoio aos artistas, não vai haver mais concurso, não vai haver mais promoção artística, não vai ter mais escolas de arte? Lógico que vai ter escolas também de jardinagem, escolas de hortas comunitárias, e vou ter também escolas de formação industrial, vamos ter escolas gráficas, sem passar pela universidade, ou também vamos passar pela universidade em diferentes bairros. O que eu quero dizer... Por que essas escolas fazem com que as pessoas treinem, se capacitem num sentido e na ação comunitária como para sustentar esse programa estratégico, cultural do que nós estamos falando, que é conjunto? Então, tem algum sentido de vida, dar um sentido de vida a todos os jovens e crianças? Mas, na verdade, nós damos para que o conjunto da população, o conjunto da sociedade possa se sentir envolvido em projetos comuns. Isso é chave, é o fundamental, o que eu acho que é, para debater, a infância é a chave do projeto cultural. Devemos compreender o trânsito dos analfabetos para os analfabetos tecnológicos sem deixar de pensar, e não vou ficar atado, não vou meter aqui, há um conceito de aprendizagem que nos está esperando, não só a escola, mas também a comunidade e a vida democrática em geral. É uma aprendizagem cheia, carregada de perguntas, que assumem os conflitos e paradoxos, que seja capaz de experimentar o vazio sem se perder. Ou seja, um conceito filosófico da vida, não estudo da filosofia, um conceito ambientalista que deixem de pensar-se como os donos do mundo e que a geração já está entendendo com os animais, estamos entendendo todos com a alimentação. Há muito snobismo, mas também temos que prestar atenção a isso que está acontecendo, porque significaria que eu não sou a dona do mundo, eu não sou o dono do mundo.
Eu sou parte deste mundo. E é um pedaço do tempo, um lugar no mundo que é a minha cidade. O meu corpo, mente, a minha criação de realização com outros, a minha capacidade de elaborar um momento histórico e levar isso com outros momentos históricos, sem negar e sem esquecer a memória da ditadura, a memória da imigração, a memória dos povoados originários. Como podemos assumir um momento histórico tão difícil sem esses relatos históricos? Somos criadores de sentidos que têm mitos e relatos históricos. Primeiro, ritualidade. Depois, ritualidade da Pachamama, de comer em um bar, ritual de fazer festa de 15 anos. Agora, cada um paga a sua festa. Celebrações, a noite de São João, por exemplo, se compartilha. Não uma festa grande, muito grande, da droga e da morte, mas é uma celebração da vida, da colheita, de poder conseguir fazer uma coisa juntos, o acontecimento que vai acontecer na vida, na sua vida e nas de outros, como aconteceu no congressinho das crianças, como Saramago, que também esteve no congressinho das crianças. Crianças de 4 anos que estavam lá, ou quando choramos, por exemplo, e outras pessoas dizem, quando apagamos alguma questão, uma palavra, mas uma criança de 6 anos também que falou nesse congressinho, não é que a palavra morra, a palavra não morre, falava uma criancinha. O problema é quando nós matamos a palavra, que nós também poderíamos falar da linguagem inclusiva e se podem se proibir as palavras e se as palavras podem se levar a um canto que é como matá-las. A arte deve tremer entre nós, a arte de viver, principalmente. As cidades devem ser as belas e reais, não devem ser simulacros para que alguns se cheiem de barzinhos e de casinhas de design em bairros que são maravilhosos, porque se juntaram artistas e empreendimentos e o Estado ajudou e outros, se vê a marca da vocação de fazer dessa cidade levar para outro destino homogêneo, turístico, plástico. A beleza deve ser filosófica, deve ser ambientalista, integral, social e deve ser estética, que não deve se entender por ensinar educação através da arte. A beleza da vida cotidiana, a beleza da construção de uma realidade comum, a beleza das cores, da luz, dos espaços, do alto, da poesia, da lua, que está longe, que está perto, do corpo do outro. Se a gente não aprende isso, saímos da vida sem saber muitas coisas. Nós mostramos a cidade ao rio, criamos infraestruturas que não são um teatro aqui ou outra coisa aqui, teatros aqui, ou outro teatro em outro lugar, ou centros culturais em outros lugares. As infraestruturas de hoje são casas de cidadania, onde há muitas coisas, teatro, show, áreas de infância, como tivemos na Lavardenha, áreas de primeiras infâncias, todos os dias da semana, com os pais que trazem as crianças, e 1000 cursos, está o ministério misturado. Essas que são a biblioteca também em Medellín, e Rosário competia pelos prêmios com eles. É a nossa maneira de ver o que fizemos, fazer pactos entre bairros isolados, criar itinerários juvenis,
criar um programa que seja o orgulho de ser rosarino, não copiar a capital, saber que estamos no caminho no Mercosul, mas também das cidades, e que somos particulares e únicos. A infância como chave de um projeto cultural, o cidadão como protagonista, a arte de viver, compreender o trânsito dos novos alfabetos. Eu finalizo com Bourdieu. Quando demos a sabedoria ao conhecimento e o conhecimento à informação, quando deixamos que o nosso fosse puro ruído, quando cedemos às paixões do mercado, o patriotismo, a frivolidade e o Estado ao consumo, quando cedemos o destino comum, e eu falo, seguindo com as perguntas, quando deixamos os planejamentos aos negócios imobiliários, quando os governos locais vão dar voz e poder para a construção da cidade, é a cidade das nossas vidas, é o nosso lugar no mundo, nos ensinam nas cidades, somos ensinados desde a cidade, desde o nascimento, somos ensinados pelo clima, pelo olhar, pela luz, pela estância permanente no nosso olhar, por exemplo, das filhas. Há pouco que sentir. Devemos nos apropriar novamente das cidades, que é o nosso tesouro, é a nossa história contada pelo espaço, o tempo, o corpo e a criação. Este é o nosso direito, o direito do século XXI, direito à nossa própria cidade, que é o mesmo que o direito a viver juntos, embora saibamos que seja em conflito, esse é o paradoxo, inventar o simbólico da espécie humana. Esse é o nosso direito, e também é a nossa obrigação. Muito obrigada. Depois dessas palavras da Chique, que foram ouvidas em muitos cantos, na Argentina, em Armstrong, cidade de Santa Fé, em Cosquín, Córdoba, El Trébol, Santa Fe, General Alvear, General Cabrera, Pergamino, Venado Tuerto, Villa Constitución, Rosario, no México, Curísima do Rincón, León, Osaka, Playa del Carmen, Manizales, Colombia, Quito, Ecuador, no Brasil, desde Curitiba, onde está Nelson, que já vamos ouvi-lo, Mauá, Marau, Passo Fundo, Porto Alegre, Santo André, São Paulo, Sarandi, Soledade. Em todos esses lugares, temos amigos de cidades educadoras. Vamos agora ouvir a experiência de Curitiba. Temos aqui Nelson Booker. Nelson, vamos te ouvir, como você está? A ver se lo tenemos a Nelson. Antes de tudo, eu quero agradecer profundamente essa exposição de alma. Eu sempre digo que cidade educadora, além de ser um conceito, uma carta, é um processo de transformação alquímica interior. É uma forma nova de ver o mundo, onde cada ser é um sol em si mesmo, e ele é interligado a todos os outros seres. Essa mudança de perspectiva de ver o mundo, que passa muito bem pelo que a professora explanou, dava para fazer uma outra exposição só sobre os pontos que a professora Gonzalez explanou. Isso muda os paradigmas. Então, eu sempre falo com as pessoas que, além de conceitos, além de tudo isso, cidades educadoras é um novo paradigma para uma nova humanidade a partir dessa transformação do olhar interno, né? Da fraternidade, do olhar o outro como seres plenos, dessa incorporação, desse espírito muito forte da inclusão, como a professora salientou, citou ali frases importantes, citou Boa Ventura,
que eu admiro muito, a professora citou Bourdieu, né? Então, Curitiba, com o prefeito Rafael Greca, né? O prefeito Rafael Greca é um apaixonado pela cidade, por essa cidade orgânica, pela história dessa cidade que constrói, mas também nos mira horizontes futuros, essa cidade tão, tão múltipla, com as suas histórias, com as suas expansões, com o seu receber, com as trocas, com as partilhas. Inclusive, um livro sobre a história de Curitiba é escrito pelo prefeito, e a cultura sempre foi importante, não só na própria gestão da cidade nesses todos esses anos, mas falando aqui do prefeito Rafael Greca. A Fundação Cultural de Curitiba, da década de 70, mas quando nós vamos ter a lei de incentivo à cultura, ela é implementada em 1993 na gestão do prefeito Rafael Greca, com as ruas da cidadania e aquilo como polos irradiadores de troca de cultura que permeia todas as secretarias, né? Então, hoje iria fazer uma exposição a senhora Patrícia Volk, né, da Fundação Cultural, do projeto Curitiba Lê, mas eu gostaria de, rapidamente, sem tomar muito tempo, também falar de algumas outras ações que a prefeitura tem feito dentro desse espírito de organicidade, de troca, né? São, além dos espaços culturais, me traz aqui um espaço que é o Cine Passeio, que é um cinema de rua, que vai estar ali sendo um polo de um farol de trocas. É uma região no centro histórico de Curitiba, uma região onde a juventude, os estudantes, né, fazem as suas partilhas também, os seus encontros. E o Cine Passeio, como um cinema de rua, e as pessoas às vezes pensam, mas cinema de rua, lembra que a professora Gonzalez falou dessa ideia do shopping, da economia criativa, né, de estipular novas lógicas a partir disso. E nós temos esse espaço desse cinema, onde coletivos, onde jovens, universidades, associações vão ali não só debater a arte do cinema, mas também debater a arte do cinema com a realidade, com a forma de transformação da realidade, né? Tem uma frase muito interessante, né, que a gente tem do Bauman, sociólogo, que eu gosto muito, que ele vai dizer: para que a utopia renasça, é preciso confiar no potencial humano. E aí, quando a gente vê a cultura, né, vê a arte, os bens culturais, a gente vê um dos grandes alicerces da construção interna, que é sempre nessa partilha, sempre nessa troca, né? O grande Betinho, Herbert de Souza, também dizia que um país não muda pela sua economia, sua política, e nem mesmo pela ciência, muda sim pela sua cultura. Então, o espírito, né, da cidade de Curitiba é justamente esse espírito de proporcionar essa troca, proporcionar isso, essa inclusão, esses diálogos, e com, certamente, com novos paradigmas, né? Como a professora bem falou, a questão de Rosário e o Rio, toda uma questão que vem com essa lógica de mercado, mas nós, olhando para nós, desse grande continente tão rico, tão belo, na nossa América Latina, eu sempre falo, né? As nossas trocas como latino-americano, um grande cantor brasileiro, Belchior, dizia, né? Então, eu acho que um caminho importante. Nós vamos apresentar hoje, senão eu vou falando muito, aí vai em outras coisas, porque é muito inspiradora a palestra da senhora Gonzalez, professora Gonzalez. Então, é difícil. Até comentei rapidamente com a Silvina que é difícil falar depois dessa exposição que nos inspira, porque vem da alma, vem do coração mesmo. E é esse a grande luz que a gente tem. Porque, senão, palavras soltas, tudo fica solto, tudo é jogado no externo, mas a mudança é interior. Então, vou apresentar, então, brevemente, um dos projetos, salientando, né, que Curitiba, tivemos há pouco, né, a oficina de música de Curitiba, né, onde a gente tem
um processo muito bonito, né, de trocas de oficinas, né? Tivemos há pouco agora, ano passado, os poemas sobre a consciência negra também, ligando a toda essa multiplicidade étnica riquíssima na nossa cidade, né? E então eu vou pedir, por gentileza, que posso colocar, acho que não sei se a apresentação está aí disponível, né, para esse projeto de Curitiba Ler, que é uma forma de... foi criado no período da pandemia, como uma forma de estar levando obras, né, e a população. Esse aplicativo, né, que é o aplicativo da cidade... Esse é o nosso vídeo, acho que é o vídeo, se puder voltar aí, pode colocar o vídeo, e tem uma apresentação também de PowerPoint, não sei se ela está disponível. Aí vai, Nelson, um segundinho. Enquanto isso, eu vou falando, viu? Porque realmente a inspiração foi muito grande depois dessa palestra, né? Nós tivemos várias realizações aqui. Opa, já foi o vídeo? Foi. Então, deixa eu parar. Aplicação. Obrigado. Silvina? Você sabe se a tua... Aí estamos tentando compartilhar com o sonido, pero... Não há problema. Se a Silvina está com a apresentação da Curitiba Lê, se não, eu falo aqui, não. Está aberta aqui também. Ok. A apresentação em PowerPoint, se for possível. Ok. E cumprimentar a todos e todas também, né? Muita alegria aí. Imensa responsabilidade. Não só falar sobre a nossa amada Curitiba, né? Mas também depois de uma exposição tão, tão brilhante. Nelson, vamos poner o PowerPoint, né? Isso, agradeço. Bueno, recordamos a quienes están viéndolo desde distintos lugares. Lembramos a quien estiver assistindo de lugares diferentes. Lembramos que, se vocês querem fazer alguma pergunta, podem deixar alguma pergunta aí no bate-papo, e também dizer que, quando nós comentávamos os diferentes lugares que estamos conectados, também Vitória de Santo Antão, do Brasil, e que você estava escutando atentamente a Nelson. Eu fico muito... sinto o carinho das suas palavras, o carinho também da companhia dele. Muito obrigada. Aí está o projeto da digital gratuito da cidade de Curitiba, do que ele falava antes. Eu quero agradecer e salientando, por exemplo, que só no ano de 2019 a Fundação Cultural de Curitiba ela promoveu mais de 12 mil ações e mais de 3 milhões de atendimentos, dispensando, inclusive, um edital, né, de fomento à cultura no valor de 5,8 milhões e a preservação também do patrimônio artístico e do projeto Rosto da Cidade. E no âmbito da pandemia, a ideia do prefeito Rafael Greca e da equipe e toda a gestão foi criar o Curitiba Ler, que é essa biblioteca digital gratuita, né, que foi lançado, como eu falei, em 2020, durante a pandemia, onde você tem esse aplicativo, Curitiba Lê Digital, que está integrado a esse Curitiba App, que é um aplicativo que todas as secretarias, os serviços municipais estão ali nessa plataforma. Tá? É uma plataforma importante,
né? Mesclando a ideia da tecnologia focada nas pessoas, né? Como bem salienta um dos pontos de Andong, inclusive, esse ano do nosso encontro internacional, né? Então, nós temos essa estrutura de biblioteca digital, né? Uma estante Curitiba e o acervo geral, né? Se puder passar também ali, né? A ideia hoje é que se tenha mais de 200 obras, né? Um acesso de mais de 200 obras de domínio público, né? Onde existe aí a possibilidade do download gratuito e o compartilhamento dessas obras, né? Dessas sessões, né? A ideia também é valorizar a literatura local. Curitiba tem uma história muito, muito rica, não só na área de cinema, que falando também do meu, né, de parte do meu ofício, né, de cineastas, né, de grupos de cultura, de coletivos culturais na área do audiovisual, mas também na parte da literatura, né? Então, a ideia é valorizar justamente essa literatura local, né? Que os direitos autorais foram adquiridos, né, pelo APP por um período de um ano e depois renovável, né? Então, nós temos essa preocupação de valorização da literatura local da cidade, né? Então, nós temos a questão da tecnologia, porque se pensar numa cidade inteligente, pensar na tecnologia, retorno aos valores, por exemplo, que está hoje ressaltado no Congresso Internacional, que é a tecnologia focada nas pessoas, a sustentabilidade, inovação social, a tecnologia focada nas pessoas. Então, a ideia é que seja sempre simples, né, para que o cidadão possa ter acesso a essas obras, no caso, essa plataforma, né? E como eu salientei, o Curitiba App é um aplicativo, inclusive recebeu algumas menções, né, importantes, como um aplicativo de uma relação com a cidadania e com a própria vivência da cidadania plena, muito importante, né, onde ali a gente tem várias situações, inclusive a parte de ouvidoria da prefeitura, a partir de uma fotografia, quer dizer, ou seja, tentando justamente fazer com que a cidadania seja acessível, que as funções, né, junto à questão pública sejam acessíveis. Então, esse app é importante dizer que ali está concentrado vários serviços municipais, né? E ressaltando esse pagamento, né, de direitos autorais das obras aos autores locais, né? Nós temos, então, os acessos, né, até maio de 2022, foram 15.509 acessos, com quase 17 mil obras, né, livros lidos e baixados. E o mais interessante, quando a professora, né, falou inclusive do inferno, né, o título mais lido é a comédia, a Divina Comédia, né, de nosso Dante Alighieri, né? E o tema mais lido é a ideia do conto e do romance, né, com quase 3 mil downloads, né? Nós temos aqui, então, o site, né, no Facebook, onde é aquele vídeo que foi exibido logo no início, né? E nós temos aí o sequencial, né? Então é simples, né? Se baixa o próprio aplicativo, né? Esse aplicativo, repito, ele tem serviços municipais, estão ali presentes, né? E ali nós temos então esse login. Seleciona lá o Curitiba Lê, escolha entre os mais de 200 títulos, né? Pode baixar esse aplicativo, recomendo, né? Mais de 200 títulos, né? E desses títulos nós temos 10 títulos de escritores curitibanos, né? Como eu falei, Curitiba tem uma tradição literária muito bonita e muito rica, né? Não só de Leminski e outros, né? Mas é um celeiro muito, muito rico na questão do aspecto do pensamento literário, da literatura, de se pensar também, uma literatura que tem um viés muito crítico também, um viés muito, muito rico de se pensar a complexidade, né?
da vida das pessoas, do humano, e isso torna, então, tem um traço de particularidade nessa literatura aqui das terras, né, dos Pinheirais. Né? E aí nós temos, então, esse aplicativo, né, que é o Curitiba Lê Digital, com esse acervo. Né? Então, essa é a base, né, desse projeto que a Fundação Cultural apresenta. Né? Ele está, inclusive, em parceria com o Instituto Curitiba de Arte e Cultura, o ICAC, né? Que nós temos ali também a Agência Curitiba de Desenvolvimento e o ICI, que é o Instituto da Cidade Inteligente. Então, esse, brevemente, para não tomar muito espaço, né, para nós abrirmos para um debate, porque eu sei que muitas pessoas, certamente muitas perguntas ou apontamentos depois dessa brilhante exposição da professora Gonzalez, né? E aí nós temos os eventos acontecendo, né? Voltando à questão pós-pandemia, né? Nós podemos salientar a caravana étnico-cultural, né? Que está passando pelas regionais de Curitiba, né? Nós temos aí o fundo, né? O Fundo Municipal de Cultura, que foi lançado ano passado, e depois com acervo de quase 6 milhões, né? Para a cultura, né? E nós temos acontecendo isso, cursos e oficinas nos núcleos regionais. Dentro da Secretaria da Educação, nós temos vários projetos, né? A Semana de Arte, Cultura e Literatura, nós temos a Bienal de Arte e Educação, nós temos o Espaço Educação, cursos de desenvolvimento pessoal e profissional voltado à questão da cultura, a cultura em movimento, né? A questão de circo também circense, muito forte, a participação da Camerata Antigo de Curitiba, vários concertos didáticos, que é o projeto Alimentando com Música, acontecendo, né, em todos os regionais, os núcleos de ensino, a agenda gratuita também, ou seja, os professores, o acesso dos professores e profissionais e servidores também aos espetáculos, né, os concertos nas escolas, as veredas formativas, como eu falei, né, de formação da questão cultural, e como a professora bem salientou, né, trazendo justamente esse diálogo, essa partilha, né, junto às crianças, junto aos jovens, né, os nossos artistas de rua, que também são cadastrados, né, no sentido de que o poder público tentando abarcar, como a professora falou, a questão da cultura, a questão de um facilitador e um poder público, a política pública, como algo extremamente importante quando a gente tem uma lógica mercadológica, né? A figura do poder público, ela é fundamental. E, antes de finalizar, retomando, né, o aspecto profundamente orgânico, né? Não se faz cultura de cima para baixo, né? A cultura é transformadora, como bem falava o Betim, né? E eu finalizo aqui, né, até para que a gente possa continuar essa exposição, essa conversa, terminando aqui com duas frases, né? Um de um grande cineasta brasileiro, né, baiano, o Glauber Rocha, né, que dizia que sem linguagem nova não há realidade nova. Como eu sempre falo, pensar novas realidades, como a professora Gonzalez falou, né, buscando essas utopias, não no sentido de uma utopia como algo inatingível, mas como o potencial de transformação a partir de dentro. Né? E finalizando com um compositor brasileiro famoso, Raul Seixas, que dizia, né, que sonho que se sonha só é só um sonho que se sonha só. Mas sonho que se sonha junto, esse é a realidade. Muito obrigado a todos e todas. Bien, muchísimas gracias, hermoso. Muchísimas gracias. Qué lindo escucharte. Nelson, a propósito, para las personas que hicieron alguna pregunta sobre el video y grabación, va a estar disponible en el aula virtual.
querías preguntarle algo a Nelson. Sí, Nelson, aunque lo hayas dicho bastante. Ah, que você não disse, que você disse bastante e com de uma maneira muito linda. Por que a biblioteca digital se converte nesse momento num projeto tão importante, que é a leitura dos autores, a ficção e o pensamento em Curitiba, nesta rede de diferentes programas culturais, inclusive de capacitações, de treinamentos de agentes culturais para essa transformação. Por que que você apresenta esse vídeo sobre a biblioteca digital? Qual é a importância que vocês dão para este momento da apresentação dessa biblioteca digital? Quero agradecer pela pergunta, né? A ideia da biblioteca digital, ela nasceu justamente no período da pandemia, né? Onde o acesso também, nós articulamos outras ações junto às aulas, né? No caso da Secretaria Municipal da Educação, nós não tivemos as aulas apenas por mídia social, como YouTube, né? As aulas eram transmitidas por TV aberta. Houve uma preocupação também de um levantamento, né, das famílias que às vezes nem um aparelho de TV possuíam. Então foi feito um levantamento disso também, né? Esse cuidado. Então esse projeto ele nasce nesse período onde a virtualidade se mostrou como uma ferramenta importante e também uma forma de estar também possibilitando a aquisição dos direitos autorais de autores e escritores da cidade de Curitiba, né? Como foi uma preocupação muito grande do prefeito Rafael Greca, nós tivemos a inauguração do Memorial Paranista como um espaço coletivo, aberto de trocas a toda a comunidade, a todas as pessoas, as universidades, que ali se encontra essa cultura, né, do paranismo, que foi um movimento importante na década de 20, mas esse, digamos assim, passado como formas de se observar novas vanguardas no futuro. E a literatura e a questão do acesso virtual, ela veio nesse processo. Repito, também para valorizar, né, os artistas, né, com a questão dos direitos autorais. Como, felizmente, né, a questão, ela já, os encontros, né, não virtuais estão voltando, né, mas a biblioteca virtual ela continua nas suas expansões também, com mais uma forma. Era isso, Conti. Espero que tenha. Fico no aguardo. Obrigado, professor. Gracias, hermoso. Gracias, Nelson. Bueno. Muito obrigada, Nelson. Já estamos chegando ao final. Queríamos não deixar passar uma pergunta que foi feita para ti, que tem a ver com o território, com as diferentes realidades sociais que nós encontramos na cidade e como nós projetamos, como fazemos o design dessas políticas públicas. Essa é uma pergunta-chave da gestão cultural. Quando Nelson estava falando de fazer cursos de animação cultural, hoje a gestão cultural não é uma técnica para ganhar público e fazer e depois levar todas as estatísticas como se faz as gestões cultural para ver quanto público pode ingressar em cada sala de espetáculos. Aqui a ideia é quais são os territórios. Porque uma cidade não é uma cidade completa, uma cidade, se estamos falando de espaços e tempos, cidadãos e cidadãos, espaço e tempo de cidadãos, de diferentes faixas etárias e diferentes paisagens da cidade, uma cidade é um território para a gestão cultural
diferentes territórios que constituem essa cidade, tanto o que é urbano, as áreas urbanas e as áreas rurais que estão ao redor da cidade, são um espaço que deve, onde deve ser, deve funcionar a política pública. Nossa casa, nosso lugar no mundo, nossas ruas, escolas, árvores com estrelas, estrelas da meia-noite, isso é um território. Não se trata só do entorno de onde nós fazemos, do contexto onde nós passamos a nossa vida, mas também a paisagem dos nossos filhos. Se trata de quem somos, do lugar que foi transformado em pessoas, da comunidade transformada em contexto. O espaço vai sendo feito silencioso, às vezes seco e outras vezes turbulento. Nos conforma e nos afirma com sua condição de natureza e de costume, terras e vento e caminho. Território é o que produz o trabalho que nasce e se extingue, o que os antepassados e o amor, os filhos e o tanto de nós mesmos, fazendo-se novos, fazendo-se outros, donos das raízes, do andar e das raízes, da esperança e da memória, do território, da cultura, de aprendizagens múltiplas, entidades do meio ambiente, trabalho e escola de contingente. Neste momento histórico dos estudos sociais, dos estudos ambientais, da teoria política, o território é o espaço de mudança, é o espaço transformador mais importante que nós temos. Por isso, não tomem a mal as escolas, por isso, mas não está apoiando um sistema educacional que cria um monopólio que se fecha em si mesmo. O espaço mais múltiplo, mais integrador, com os diferentes territórios e o deslocamento, o trânsito que existe entre esses territórios. Eu vou ter uma metáfora, as escolas deveriam tirar os muros abaixo para fazer uma integração junto com os vizinhos, as associações de vizinhos, as bibliotecas, centros de saúde, os postos de saúde, os diferentes distritos, como em Rosário, nós fizemos distritos descentralizados e que onde vocês podem fazer todo tipo de tramitações. E são distritos que também têm jogos e celebrações, e festejas, festividades, onde a cidade vai ganhando a burocracia. Portanto, são territórios que são uma maneira de mostrar a cultura e de descentralizar, de mobilizar a comunidade e as instituições, mobilizar essa cidade em ações comuns, não criar guetos. Ao planejar as cidades, os arquitetos tendem a criar diferentes territórios e os governos locais, diferentes territórios em oposição em bairros. Mas ver que bairro tem um clube? Por que naquele bairro tem muitíssimo mais cantores de folclore num bairro que em outro? Por que algumas construções estão mais próximas do porto ou da água? Por que, que tem que sair? Devemos fazer uma análise dos bairros e também dos passeios históricos e deixar que os grupos se agrupem. E também aproveitar os diferentes territórios para que os jovens, que muitas vezes não encontram sentido, tenham maior quantidade de grupos. Tenham maior quantidade de grupos, também vão ter maiores possibilidades de obter trabalho, de conseguir trabalho. Por exemplo, há 20 anos fizemos e continuo estando uma escola de arte urbana, onde em diferentes territórios, em diferentes lugares, né, da cidade, agora foi mais centralizado, mas em diferentes lugares iam se ensinando coisas diferentes. E nós pagávamos aos alunos, não, porque não tinham dinheiro, informação para fazer
para fazer, para estarem, apresentar no cinema, por exemplo, ou fazer trapézio, apresentar, fazer trapézio, magia, é, nos bairros, num lugar de um bairro. E por que que foi, então, um desatino de centralizar? Isso já existia em alguns espaços, mas demos uma satisfação que isso era só reuniões em sábados e domingos num lugar central. Mas nós pensamos que eles tinham os grupos de amigos deles que faziam ginástica, que faziam as questões, as funções de arte, mas nós precisávamos descentralizar a educação, as aspirações e as buscas. E nos territórios são lugares onde verdadeiramente podem se transformar a cultura. E por isso é tão delicado pensar, que obras públicas devem ser colocadas em cada lugar, em cada território público. Esse território está adaptado, está buscando que coisa? Buscando aceitar essa obra pública, esse destino. Quando nós fizemos o Jardim das Crianças, que era um parque com algumas pontezinhas e um laguinho com alguns barquinhos, nunca tinha uma montanha, nunca vi uma montanha, porque aqui era tudo uma planície, então não conheciam o que era montanha ou só uma terrinha que podia pegar para fazer uma... Os arquitetos sabiam, um arquiteto recebeu muitos prêmios por isso. Nós fazíamos num lugar que se chamava Jardim da Infância, Jardim das Crianças, e perguntou, por onde você viu o futuro aqui? Eu falei, eu vi desde baixo, assim como numa modalidade de ver o ar, agora vem a identidade de ver desde baixo para sair a algum lugar. Isso parece que vem conta da parede. E ele falou, bom, vamos fazer um edifício, então, todo enterrado? Eu falei, não, isso vai sair muito mais caro. Não, vai ser muito mais caro, mas vale a pena. Porque eu faço um edifício de 8 andares, no meio de um laguinho antigo, de 1901, eu vou quebrar completamente tudo o que aparece nesse parque, onde as pessoas vêm com tênis, vêm todas as pessoas dos bairros, vêm aqui sábados e domingos, e querem sentar para comer um sanduíche, fazer um piquenique. Esse lugar de crianças foi enterrado. Mas agora fizemos tudo como se fosse um deck, e nenhum edifício de um arquiteto contemporâneo para produzir um grande distrito contemporâneo no meio do sul, estava muito próximo e muito próxima de favelas. Fizemos, então, um lugar semiquadrado, maravilhoso, como se fosse uma rua, uma espécie de parque com águas, um lugar que está... A grandeza de um governo local, um programa de planejamento, de planos sociais, é saber qual é a altura, a medida, a capacidade paisagística de poder inserir uma obra num bairro. E por que colocar essa obra no bairro? De que maneira fazer com que as pessoas vejam com naturalidade e que possam... ocupar, porque há 30 anos ocuparam de um lugar e vai ser de outra maneira. Então, essa seria a maneira de ver as obras, que as pessoas possam usufruir desse novo espaço. Vamos fechando esse espaço, mandamos um abraço grande ao Nelson Booker do Brasil. Eu agradeço muito que foi essa aula e certamente temos que fazer um novo cyber, porque são palavras inspiradoras. É só para ressaltar, por exemplo, rapidamente, foi inaugurado semana passada a Escola de Sustentabilidade, onde temos todos os espaços culturais nessa troca. E falando dos territórios e das trocas, na sexta-feira próxima agora, teremos o Boqueirão Fashion Day, que olha que interessante, desfile de moda que une alunos do curso de moda
vão pegar roupas de doação da Fundação de Assistência Social, vão customizar estas roupas com modelos, mas do junto ao sindicato dos modelos, onde alunos participam, onde empresas doam os tecidos, está num bairro onde alunos do curso de moda vão transformar tudo isso, ou seja, tudo que a professora Gonzalez disse, esse é o espírito amplo de quando pensamos cultura, território e cidades educadoras. Um grande abraço e gratidão a todos e todas. Obrigado. Muitas graças. Muitas graças. Muito obrigada. Muito obrigada a todos. Todos que estiveram em diferentes lugares, muito obrigada também às cidades educadoras da América Latina por ter permitido me acompanhar nessa palestra, uma nova reunião no próximo semestre de Cibercafé. Até logo. Muito obrigada a todos.